Fala, rapaziada, beleza? Olha só quem voltou. Dessa vez eu voltei mesmo, cara. Palmas pra mim, porque eu acho que é dessa vez, vai, beleza? Então, galera, o assunto é hardcore porque entrou uma ondulação muito forte aqui no estado do Rio. Funcionou praias em todos os lugares aqui do Rio de Janeiro. Então, o final de semana e o meio de semana foram muito produtivos para quem gosta de surf, para quem pega onda, para os profissionais principalmente, porque os profissionais vieram até aqui no interior do estado. Isso mesmo, Phil Rasma, Gabriel Pastore, Trequinho, Silvana Lima. Então, pegaram altas ondas aqui no interior, numa praia nossa aqui. Então, vou te mostrar umas imagens deles aí. Dá um confere. Esse swell, uma parte dessa ondulação entrou na Praia do Forte, funcionou ali, porque ali normalmente funciona até o seu metro, 1,5 metro. Dessa vez funcionou até um pouquinho mais, 2, 2,5. E quem aproveitou isso foi o Xande, bodyboard aqui, que ele é Big Rider, Waterman, que a gente fala aqui, o cara faz tudo dentro do mar. E ele mandou as imagens nossas que ele filmou da sua câmera diretamente da água. Pô, ficou alucinante o que ele fez lá, uma cavada, um reverse no seu bodyboard. Então dá uma olhada aí, se liga aí. Então, galera, é isso. A ondulação entrou aqui, funcionou. Galera, curtiu pra caramba surfar aí, local, profissional, enfim. Aqui no interior do estado tem onda pra todo mundo. É isso aí, galera. Eu espero que vocês tenham gostado. Curta, compartilhe, se inscreva no canal, que é o mais importante, né? Ative o sininho também, que é legal, para receber as notificações. E até a próxima. Valeu!